fazer as compras no Atacadão. Da nossa mudança. Vixe, meu Deus, se senta. Dedo mindinho, seu vizinho, maior de todos. Fura bolo. Cadê? Vai, mostra a mão. Cata piolho. Cadê o bolo que tava aqui? Foi pra cá, foi pra cá, foi pra cá, foi pra cá. Minhas estão lá no quarto. E hoje é o dia da nossa mudança. A gente vai se mudar 1h. Quando o caminhão chegar, aí a gente vai se mudar. É, outra coisa, ainda tem roupa no varal, porque o Zé vai trazer umas caixas do trabalho pra colocar as últimas coisas que ainda estão fora do lugar. E ao decorrer do dia eu vou... Opa! Opa, a Rubem tava um pouco gripada, agora tá tossindo. Tá bem melhor já. Oi. Dedo mindinho. Eu fico o tempo todo assim agora. É, a gente desmontou a cama. Cama não, peraí. Vamos lá. Vamos lá no quarto, vamos. O Isaías desmontou o guarda-roupa e a cama do Rubem. Eu tenho essas coisas aqui fora do lugar. E é só isso mesmo. E ali. Já almoçamos. A gente almoçou 11h30. Eu fiz macarrão, frango. Agora é só esperar o Isaías chegar do trabalho. E o carro da mudança pra gente pegar a estrada. A Carol tá vindo pra cá, que ela vai ajudar a gente, a minha irmã. Então, é isso. Vou mostrar aqui o Rubem de novo, peraí. Tá aí ele, menino Chiu. Tá mexendo nas coisas. Mexendo em tudo ali que tava arrumado. Quem tá mexendo nas coisas? Oi, oi. Ó, oh. Parabéns pra você. Vixe, que é boca cheia de dente. Anda aí, pessoal, vem, anda. Agora eu sei andar, titia. Eu já sei andar na minha casa. Eu vou andar muito da minha casa nova. Vá, tava nem chorando. Aqui, aqui é o celular. Vai pra lá. Que drama! Vixe! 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 Tchau! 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 Cadê o Rubinho? Alô, papai! Tudo pra ele é um telefone. Alô, papai! E tá a fralda toda pra fora. Ela se gastou na boneca, tá bem deitadinha, pô. Luíde, eu não vou arrumar mais, não. Sério, sério. Senta, homem. Gostou, não. Vamos embora. Se mudar, viu? Vamos mudar. Mãe.
misericórdia. Bora, mudança, negada. Vou pedir um salão da próxima vez. O salão é bem bonito. Oh, dia de mudança ou quase mudança, dia mais gostoso. Olha como ele tá bonito no fio. Ainda não mudamos, como você vê, a mudança ainda tá aqui. É, choveu o dia inteiro ontem e houveram alguns probleminhas na mudança. É, o carro que vinha, né, pegar as coisas. E como é carnaval, é feriado, então foi adiado pra hoje. Hoje é domingo. E se Deus quiser, hoje a gente vai levar as coisas, mas pra ficar, pra morar, pra lavar, ó, aqui, ó, como tu fica lindo, sem chorar. Pra arrumar a casa, só amanhã mesmo, segunda-feira. Então hoje é só a mudança, se Deus quiser, né? Então vai acompanhando aí no vlog, que vai dar tudo certo. Bagunçando. Bagunçando as coisas. Estamos aqui ainda no nosso AP. Última noite. Hoje é oficial. Última noite no apartamento. Estamos com a casa, com o apartamento vazio. Os nossos móveis já estão na nossa nova casa. O Rubens está aqui andando. A Bel tá aqui e Beca lá fora, o papai também. Por que ainda estamos aqui? É, agora pro vídeo, que apareceu no vídeo. Peraí, calma. Então, vamos lá. Pera. É, a nossa casa tinha outros proprietários. E eles não conseguiram fazer a mudança ontem, nem hoje. Eles só vão fazer a mudança deles. Ô, Luigi! Para, filho! Tá andando. Só vai fazer a mudança deles amanhã. Então, nós já vamos... Para disso. Nós levamos as nossas coisas, deixamos lá, como eu mostrei. E iremos amanhã pra limpar tudo e já morar. Então, nós precisamos voltar pra cá, pra dormir aqui. E eles vão dormir lá hoje. E amanhã a gente muda oficialmente pra nossa casinha. Então, o vlog de mudança finaliza hoje. E amanhã eu vou fazer o tour pela casa vazia. E em seguida vai ser o vlog de arrumação da nossa casa. Então, ainda tem muito assunto aí pra gente. Tem muita vida pra viver, né? É, hoje fecha o ciclo do nosso apartamento. Nós estamos muito felizes, muito gratos ao Senhor. Muito cansados. Foi uma luta muito grande de mudança. Meu Deus do céu. A gente não conseguia carro por causa do feriado. Segue andando. A gente não conseguia carro, a luta foi muito grande, mas a vitória é certa em nome de Jesus. Agora a gente vai, vou tomar um banho, a gente vai dormir e amanhã a gente vai para nossa casinha, se Deus quiser, em nome de Jesus, nova vida, um novo capítulo da nossa história. Eu espero muito que você esteja com a gente. Se ainda não curtiu o vídeo, já curte pra esse vídeo chegar em mais pessoas, pra mais pessoas fazerem parte da nossa família. Se ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aqui embaixo. E amanhã a gente vai pra casa nova. Vai ter vídeo de arrumação, de decoração. Então fica aqui com a gente. A gente te espera no próximo vídeo.
Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Ele aprendeu a dar beijo. Tchau.